Olá, amigo. Sandro Armeiro, fazendo o teste final com aquela pistola 24/7 que o guerreiro fez a desmontagem e no final das contas deu um problema. O maior problema dela no final das contas, na desmontagem, foi aquela pecinha que fica aqui atrás, para evitar poeira, que na realidade faz acumular mais sujeira. Quando você coloca um produto não, digamos assim, seja adequado para a limpeza da arma, ele vai acumular mais sujeira, principalmente porque a pólvora, geralmente, além da fumaça, fica alguns grãos, algumas sobras de pólvora, né? Crua, não queima toda. Então, eu vou fazer aqui o teste com munição recarregada. Já foi feito o teste com as munições, a munição guerreira era uma munição fora de padrão de altura, munição velha, do dano negro. E eu peguei uma munição recarregada melhor. Não gosto de trabalhar com munição recarregada, não gosto, principalmente porque a qualidade do meu trabalho fica em situação de não se poder comparar com outro serviço, porque a munição recarregada é para treino, para brincar, não para fazer teste em arma. Teste em arma se faz com munição nova e original, mas muitas vezes o guerreiro facilita e a gente não pode, na realidade, obrigar que ninguém entenda que munição recarregada é só para clube. A gente simplesmente aceita porque a gente sabe da dificuldade dos guerreiros. Bem, munição recarregada, vou colocar a primeira direto na câmara. Show de bola! São seis disparos. Pistola 24/7 Pro. Para mim, tá boa. Para mim, tá show de bola. Com munição recarregada, foi de sempre mais rico que munição nova e original. Então, meu amigo Jéssica, sargento Jéssica, está aqui a sua pistola. Estou aqui à sua disposição. Seu serviço ficou bom. Somos uma família grande. Somos da antiga, né? Da antiga polícia, policial antigo, mas não deixamos de ser polícia, apesar de estar na reserva. Isso aqui serve de exemplo para todos os guerreiros. Meu irmão, a sua arma, abaixo de Deus, é a sua salvação. Então procure tratar ela com respeito, para que na hora da necessidade ela possa lhe servir. Salles Armeiro, à disposição dos meus irmãos da área de segurança, dos CACs e do cidadão de bem. Não deixe a sua arma suja ou com problema. E não use munição recarregada sem você saber de onde está saindo. Você pode danificar a sua arma ou pode, infelizmente, na hora da necessidade, dá problema. Munição é nova, isso é três vezes. Sai da mesa.